Fala galera, Jefferson da JC Drones. Hoje eu tô aqui nas obras do Phoenix Tower da construtora FG para gravar mais um vídeo para vocês. O vídeo de hoje eu vou dar um giro então aqui com o drone, né, nessa obra que vocês me pediram bastante aí nos últimos dias para filmar. O Phoenix Tower aí é um empreendimento, né, de alto padrão da construtora FG, que tá em obras aqui no centro de Balneário Camboriú, né? Ele tem aí 48 pavimentos e mais ou menos aí uns 170 metros de altura. É um empreendimento aí bem alto, né? Quase 50 andares e já tá se destacando bastante no skyline de Balneário Camboriú. Quem lembra aí do, né, já é inscrito mais antigo, né, quem lembra aqui do canal, o Phoenix Tower ele apareceu aí aqui no canal em outubro de 2018, né, então já tem algum tempo aí, 8 meses mais ou menos que ele apareceu aqui do canal e ele ainda tava aí na estrutura, né, o pessoal ainda tava subindo os andares aí da estrutura, tava mais ou menos aí na altura do vizinho dele aí, o Marina Beach Towers ali, com mais ou menos uns 30 e poucos andares aí. E agora aí, como vocês podem ver, a obra correu bem, né, tá bem rápido aí o ritmo, o pessoal já terminou a superestrutura e já tá trabalhando aí no acabamento, né? Já estão colocando ali as esquadrias também, estão fazendo ali a pintura, o pastilhamento, né? E toda a parte interna aí, né? De porcelanato aí, elétrico, hidráulico e tudo mais. É um empreendimento, então, que tá com um ritmo bem legal, né? Bem acelerado. Ele tem previsão de entrega aí pro ano que vem, tá? Então, provavelmente aí vai ser entregue tranquilamente aí em 2020. E como vocês podem ver aí, a FG já colocou aí o símbolo, né? Um dos símbolos aí que é dela, que é esse pináculo aí no topo, né, bem diferente, né, ele agrada aí muitas pessoas e desagrada muitas outras, tá, esse aqui ele ficou bem parecido com o pináculo lá do Alameda Jardins, né, que é outro empreendimento da FG lá na Barra Norte de Balneário Camboriú, que já inaugurou já há algum tempo aí, acho que pelo menos aí uns 4 anos, e esse aqui ficou, digamos assim, bem parecido com aquele lá, né, provavelmente aí vai ter uma iluminação aí à noite, ainda não foi instalado, mas provavelmente deve aparecer aí uma iluminação até a inauguração do empreendimento. É um empreendimento aí que tem apartamentos aqui na casa aí mais ou menos aí de 1 milhão e 700 aí, 2 milhões de reais mais ou menos, tá? Nessa casa aí, claro que o preço eu sempre falo pra vocês, pode variar bastante, tá? É, se você quiser mais informações, realmente você tem que entrar em contato diretamente lá com a construtora ou, né, me manda um e-mail aí que eu indico um corretor de alguma imobiliária aqui da cidade pra atender vocês, tá? Aí o pessoal vai ter informações melhores relacionadas a preço, né? Lembrando aqui que o canal não é focado em preço de apartamento, né? Algumas pessoas me perguntam, mas é mais focado realmente no acompanhamento das obras, né? Mostrar aí essas obras de alto padrão aí para vocês. Os apartamentos aqui então no, né, no Phoenix Tower, eles têm aí 3 suítes, tá? São 139 metros quadrados de área privativa, são 2 vagas na garagem e um total aí de 243 metros quadrados de área total, tá? Aí tem apartamentos aí, os apartamentos andares mais baixos, eles têm 2 vagas e os andares mais altos, eles têm 3 vagas de garagem, tá? Ele daí tem, claro, é completo, né? O apartamento tem living, né? Tem lavabo, tem a cozinha e tem a área de serviço, tem um espaço gourmet também. A área de lazer desse empreendimento também é completa, né? Salão de festa, piscina, playground, cinema, academia, tudo o que você, né, precisar tem aqui nesse empreendimento, né? Da questão aí de lazer, né? Aqui também são 2 apartamentos por andar, tá? Então são um total aí de 82 apartamentos. Ele tem aí 3 elevadores, tá? Sendo 2 sociais e 1 de serviço, tá, pessoal? Ele também tem box de praia para você guardar aí seus utensílios de praia, né, lá embaixo, né, então lá no térreo, para não precisar subir pro apartamento, e ele tá localizado aí a mais ou menos uns 200 metros da praia de Balneário Camboriú, lembrando aí que ele faz divisa aqui o terreno, né, como vocês podem ver nas imagens, com o terreno do supermercado Big, então ele tá entre o supermercado Big aqui e a rua 3700, que é essa rua aí que vocês estão vendo na direita aí das imagens, tá, então ele é bem próximo à praia, é só pegar aqui a rua 3700 aí,
aí e ir sentido ao mar ali que você já vai conseguir chegar na praia, tá? Então é uma localização muito boa, apesar de estar depois da Avenida Brasil, tá? Ele não fica muito distante da praia, é uma região ainda considerada bem nobre, tá? Principalmente pelo acesso, tá? Que é muito bom para você entrar e sair de Balneário Camboriú. Por você não estar próximo ali ao mar, você acaba não tendo esse problema de trânsito aí durante a temporada, né? É uma localização muito boa. Como vocês podem ver aí, o pessoal tá trabalhando aí então, né? Nas esquadrias, no reboco, na pintura, né? Essa parte aí final, né? De acabamento, né? A estrutura tá praticamente 100% concluída. Então esse foi o vídeo aí do Phoenix Tower, né? Muito pedido aí para vocês, né? Eu espero aí que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Vocês puderam ver também no entorno aí as obras ali do Marina Beach Towers e também do empreendimento ali da construtora Embraer, que já tá começando a aparecer no Skyline, né? No futuro aí, quando ele tiver maior, quem sabe aí eu filmo para vocês, tá? E as obras do Marina Beach Towers aí, infelizmente, continuam aí em ritmo bem desacelerado aí, então... Por enquanto aí não vai ter vídeo no canal. Agora eu vou fazer um panorama aí mais de longe, aí vocês vão poder ver as obras ali do Marina Beach Towers estão praticamente no mesmo patamar do ano passado, tá pessoal? Não mudou muito. Então esse foi o vídeo aí, vou deixar mais um pouquinho aí as imagens dessa bela vista aqui de Balneário Camboriú aí pra vocês. Então se você gostou do vídeo, não esquece de comentar aí embaixo se você tá gostando. Comenta aí também qual obra que você quer ver aqui no canal, né? Vou fazer aí uma pesquisa depois pro próximo vídeo, né? E se você não é inscrito, gosta aí do conteúdo do canal aí, considera se inscrever pra tá recebendo sempre aí os vídeos novos e tal. Ativa a notificação ali, que é o sininho, né? Pra receber aí os vídeos novos. Então muito obrigado aí todo mundo que assistiu. Valeu e até o próximo vídeo.